Atenção, porque eu vou dar 10 dicas rápidas de como se proteger na internet e no celular, hein? E uma dica extra no final, hein? Lembrando que são dicas, não quer dizer que você tá salvo, hein? Mas com certeza os seus riscos vão diminuir e muito. Se liga no vídeo. 1. Diminua o acesso de fotos para pessoa só de confiança, hein? 2. Evite compartilhar a sua localização. 3. Os nudes. Evite mandar nudes, principalmente para pessoas que você mal conhece. 4. Ative a verificação em duas etapas de todos os aplicativos que você tiver. Hoje, praticamente todos os aplicativos têm essa verificação em duas etapas, hein? Ative. 5. Nunca envie códigos de segurança para terceiros. Nunca! 6. Cuidado ao acessar redes públicas de Wi-Fi, hein? Existem golpistas que clonam as redes de Wi-Fi públicas para poder invadir aparelhos, hein? Cuidado ao acessar redes públicas de Wi-Fi, principalmente de bares, restaurantes, essas coisas. 7. Jamais fale ou compartilhe os seus dados pessoais por telefone ou por mensagem. Se alguém te ligar querendo confirmar dados, você espera a pessoa falar e aí você confirma. Mas você não fala para a pessoa confirmar, entendeu? E não passe os seus dados por telefone ou mensagem. Evite isso ao máximo. Evite ao máximo clicar em links recebidos por mensagens, principalmente no WhatsApp. Sabe quando alguém manda uma notícia e tem um link lá? Não clica naquele link. Olha a notícia, vai pelo Google no site oficial e vê a notícia. Porque às vezes o cara mudou uma letrinha daquele link e já te direciona para outro site que é o site do golpista. Então não clica naquele link. Vê a notícia e pesquisa direto no site oficial da onde a notícia está sendo veiculada. 9. Esse aqui é meio complicado, mas se você puder fazer, melhor. Evite ao máximo ter fotos do seu cartão de crédito, de débito no celular. Evita isso, porque se alguém tiver acesso ao seu celular, vai ter acesso a essa foto e acesso ao seu cartão. E aí? O que vai fazer? Vai fazer um monte de compra no seu nome. Então evita ter fotos dos seus cartões no celular. E enviar então para outras pessoas? Nem se fala, né, gente? Não faça isso. 10. Evite ficar compartilhando fotos, notícias, antes de verificar a procedência daquele conteúdo. Cuidado com isso também. Primeiro você confirma a informação, depois você compartilha. A dica extra é muito simples, né? Você precisa ter atenção quando mexer no seu celular. Preste muita atenção no que você está mexendo, no site que você está entrando, e evita deixar o seu celular em lugar, em cima de mesa, vacilando, sabe, gente? E aí, gostou do vídeo? Me segue para mais dicas. Tchau!